vencedora da primeira luta do dia. Pessoas médicas, pessoal da Mais Preço, pessoal da Gol. Para a premiação dos nossos atletas, um grande lutador e atleta. Isso, de novo. Troca cruzado pelo ar. Troca cruzado pelo ar. Troca cruzado pelo ar. Ape, vamos. Ape. Okay, mata, então. Ape. Agora, calma. Muito obrigado, obrigado à Prefeitura da cidade do Rio de Janeiro, obrigado dirigentes, comissão técnica, obrigado ao paramédicos, equipe médica.